Eu, eu não acredito no destino. Se eu tiver que acreditar no destino, eu acredito num único destino: ser feliz. Esse é o destino para todos. Os caminhos são escolhas. E o destino, eu faço todos os dias, quando eu escolho, primeiro em levantar, depois em fazer aquilo que eu tenho que fazer e outras coisas que eu escolho fazer e priorizo. Mas eu sempre tive, tive uma vontade enorme de fazer o bem. E, e foi isso que me moveu. Hoje, é, olhando para trás, eu acho que eu fui sendo persistente em não pensar em mim e pensar nos outros. Mas também por ter experimentado o que, que é uma vida é, com dificuldade morar na casa dos outros. É, ser criado numa família onde que estava lá mais do que uma família residindo na mesma casa, Sermos de uma família de seis irmãos, é, não tendo tudo o que se precisava, mas não, não faltava a batata doce para levar para a escola como um lanche, é, se tinha o básico né mas não, não, não faltavam as coisas.